As origens da CDB. A oitava reunião da Conferência das Partes da Convenção de Diversidade Biológica está marcada para o mês que vem aqui em Curitiba. A convenção foi o primeiro acordo mundial para prever ações que tratam da proteção de espécies de bichos e plantas durante o processo de desenvolvimento econômico das nações. Ela foi aberta para assinaturas durante a Rio 92 e hoje tem 188 participantes. São 187 países mais a comunidade europeia. O Brasil tem um papel importante não só porque será anfitrião do evento, mas porque é o maior entre os países megadiversos. Nós temos entre 15 e 20% de todas as espécies do planeta. Mas temos também uma extensa lista de espécies ameaçadas de extinção por conta da superexploração econômica ou da degradação dos ecossistemas. Dados da ONU indicam, por exemplo, que entre 2000 e 2005, o Brasil foi o país que mais perdeu áreas de florestas no mundo. Enquanto o presidente fala em crescimento econômico, isso inclui expansão da fronteira agrícola, maior plantio de grãos. Como é que vocês pretendem conciliar isso com o desenvolvimento ambiental sustentável também? Bom, nós esperamos valorizar os produtos da nossa biodiversidade. Nós temos exemplos no país de que no mesmo hectare onde se produziria soja, nós podemos retirar o equivalente em produtos da biodiversidade, como é o caso do baru, no centro-oeste brasileiro. E assim, cada região do país tem recursos nativos, né, da biodiversidade, que podem ser usados na forma de alimento, na forma de fibra, na forma de medicamentos e assim por diante.